C'est sûr. Ah, mas agora me lembrei de uma. Ih, eu fico até triste. Seu compadre, eu estava batido a férias, quase nas vésperas de vir pro Rio. E tinha uma morena bonita. Deixa comigo, é, deixa comigo, e etc. E essa morena era viúva. E ela gostava de mim. De vez em quando eu fazia uma fosquinha de brincadeira com ela, mas era garoto, pouca prática, não tinha aquele avanço ainda, né? E por pouca sorte minha, pouco depois, uns meses, aquela garota ficou grávida. Ela tinha apelido de Lindora, Lindora, Linda, de tão linda que ela era. Eu chamava de Lindinha. Então um dia eu perguntei, ô Lindinha, você quer ser minha? Já cantando. Não estava cantando ela, não. Estava cantando. Ô Lindinha, você quer ser minha? Eu quero, quero sim, quero sim. A garota ficou grávida, rapaz. Aí os parentes dela começaram a me acusar. Quem falava com ela aqui sempre era o Miguelzinho. Miguelzinho da Pedra Ruiva. Tá. Peraí, é mesmo? Vamos impressar esse cara. Aí um dos irmãos dela foi lá na delegacia. Voltou com o rapaz aí, o molequinho. Safado. Safado, metido safado. Que a minha irmã é viúva, mas é a viúva. Que não dá, que não dá. E acabou ficando grávida aqui. Acho que é com ele. Nós temos que pegar esse moleque. Aí me avisaram, sabe? Você conhece a Arcádia, não conhece? Ah, rapaz, quando eu soube que o delegado estava para me pegar, eu já estava nas vésperas de vir para o Rio mesmo. Eu desci de partido ao Félix, a Arcádia a pé, de noite, de chinelo. Para no outro dia, descer num trem de Vitola Estreita, que corria lá, para ir embora com ele. Foi fugir da polícia. Bom, daí, não sei mais o que, que houve com ela, não sei se o neném nasceu, não sei, também acho que não era meu, não. Tá bem, agora vamos tomar uma cervejinha da polícia.